Galera, tudo bom? Beleza? Aqui é a Marcela. E hoje eu estou aqui para fazer um desafio. Não, exatamente um desafio. É Slime Toys versus Slime Amoeba. E sim, eu estou na minha mesa de estudos. Bom, vamos começar com a Slime Toys. Aí ela é difícil de abrir. Ou ela é assim. Ela tem um recipiente diferente. Olha. Ela tá esticando só agora, porque eu tô puxando fraco. Vamos começar com o esticamento. Ela quebra. Agora a gente vai pra bolha. Gente, não faz. Faz bubble pop. Nem faz um pop, só faz clique. Nada é bom nessa slime, então é melhor não jogar. Agora vamos pra Amoeba. Deixa eu ver aqui se do flip, o mais importante. É. Gente, eu vou fazer um vídeo amanhã no meu canal, arrumando as coisas pra esse pijama de Toy Toys. Eu vou ter meu pijama na sexta. Bom, vamos começar com o quê? Começar com o estico. Oh, gente, estica muito. Olha. Agora vamos para a bolha. Gente, esse vídeo vai estar editado, mas não vai estar editado as coisas, né? Olha, ele faz. Olha, só que nesse momento ele está muito mole, ó. Ele faz bubble pops. Vamos ver o clique. Agora a bolha. Oh my god. Eu quero passar o bubble pops. Tudo bem. Fez a bolha. Tá, ele faz tudo. Agora vamos ver o real. Então, quem ganhou foi esse. Porque esse aqui, ele não faz quase nada de bom. Então, quem ganhou foi a slime Amoeba. Muito bom esse slime, gente. Vou mostrar a Amoeba, mas pode guardar porque ela não pode assim. Esse aqui é difícil, ó, porque... Um beijo, meus amores. Tchau. Tchau. Deixa um like, se inscreva no canal.